Vê se isso é tamanho de gente de estar fora do ninho e fica aí no chão. Né, crianças? Vai morrer, meu filho. Vou apanhar e vou botar no ninho. Paciência, né? Tô vigiando eles desde o ovinho. Agora eu vou abandonar, não vou nada. É muito gostoso, minha senhora. Só que o calor tá demais, coitadinho. Se eu não vejo, caía, olha só, caía no chão e o bicho comia e eu morria lá no calorão, meu Deus. Vou pai botar no ninho. Pai e mãe não vai conseguir botar ele no ninho, não. Ó, vai cair, vai cair. Eu vi lá de cima, Jesus. É aventureiro esse bichinho, hein? O outro tá lá quietinho dentro do ninho. Você tá aqui fazendo aventura. Olha lá o outro lá, ó. O mãozinho. Olha lá o mão dentro do ninho, ó. Ó.